Partilhando desta felicidade maravilhosa dos teus filhos, Rui e Flávia.
que escolheram o teu tabernáculo santo para receberem as tuas bênçãos, serem aprovados pelos teus anjos, pelos teus santos, e aqui reunidos aos teus filhos, participarem destes momentos inesquecíveis. Por isso, ó Deus bendito, rogamos as tuas bênçãos, suplicando que o Senhor envie anjos dos céus para conosco estar, para juntos participarmos ativamente deste momento agradável, pelos teus filhos, para viverem juntos na mais absoluta perfeição. Sendo assim, nós entregamos em tuas mãos esta maravilhosa cerimônia, e que tudo seja feito para a honra e glória do teu Santíssimo. Amém. Bênçãos que nos são confirmadas
pela Santa Vovosa, poderoso Espírito Consolador da promessa de Jesus, por meio do ministério do profeta apostólico, o nosso querido e estimado irmão. Que essa bênção que vocês estão recebendo agora dos céus, ela é o indicativo para a felicidade de vocês. Mas eu digo ainda à igreja que este casal está aqui também para expressar os parentes, os amigos, os convidados, os visitantes, a força maior que os uniu, que foi o amor. E eu devo falar alguma coisa a este casal, nesta oportunidade, porque esta igreja, ela tem sempre algo a dizer nesta área, visto ela ser dirigida por um profeta escolhido por Deus e que nos dá os recursos necessários para que tenhamos uma vida boa e possamos seguir em frente, participando da felicidade eterna. Eu quero dizer ao casal que o casamento, ele nasce primeiro no coração de Deus. Isto significa que Deus, ele exerce uma influência muito forte na vida de seus filhos. E, de uma certa forma, ele procura escolher o melhor para a sua família. Porque o desejo de Deus é que haja neste novo lar muita paz, que exista no lar também muita felicidade. E é exatamente por isso que Deus, o nosso Pai, ele determina que seus filhos venham até o seu altar de graça formar uma aliança, o que também é conhecido como um acordo. Então são duas tarefas que devem ser realizadas, porém divididas. Uma que pertence a Ele, Deus, e que é feito com muita dignidade, com muito amor e também com a esperança de que nessa terra também o casal cumpra com dignidade o voto que fazem. É bem verdade que é um voto em silêncio, mas é preciso saber que a partir do momento que se encontram diante do tabernáculo santo de Deus, já estando no seu coração, na sua mente, com o pensamento voltado para o reino dos céus e retratando-nos esta aliança, este acordo com Deus, no sentido também de fazerem a sua parte, lutando para que neste novo lar haja a verdadeira união. Por isso, cada um deve oferecer ao outro deste novo lar o verdadeiro sentimento do amor, que é uma virtude que nasce no Espírito de Deus e se expande aos corações das pessoas sábias, das pessoas inteligentes, das pessoas que querem o bem para si e querem também o bem para o seu próximo. Mas também deve prevalecer neste novo lar o carinho, porque o carinho, ele é sempre bem-vindo. E é a estrutura também de uma união sólida e muito perfeita, de acordo com a vontade de Deus. Outra coisa que deve prevalecer no lar dos filhos de Deus, dos casais, é o respeito. O respeito que um deve ter pelo outro. Mas a gratidão também é primordial. Está presente no coração de cada um dos nossos prezados irmãos. Porque esta gratidão, ela consiste no reconhecimento da escolha que fizeram. No reconhecimento de que Deus, o nosso Pai,
Ele interagiu também nesta escolha de vocês. E o fizeram com o intuito de andarem sempre juntos e serem felizes. Entretanto, eu quero dizer ao nosso irmão Rui e o esposo, como representante de Deus no lar, tem como ponto fundamental honrar a esposa. E é exatamente por isso que estes requisitos devem ser preenchidos no novo lar de vocês. E a irmã Flávia, como rainha do lar, não pode ser diferente. Esse mesmo sentimento de amor, de gratidão, de carinho que se faz presente no coração do Rui, deve também se fazer presente no seu coração, jovem, para que esta vida seja sempre recebida por Deus com alegria, com satisfação e o desejo sempre ardente no coração de Deus de derramar do alto céus suas bênçãos, sua paz e a felicidade que ele deseja encontrar em seu novo lar. Por isso, aonde vocês estiverem, daqui para frente, Rui, sempre lembrar que você tem uma esposa, que você tem um presente que Deus lhes deu. Reconhecer que Deus interagiu nesta escolha e que é um presente dos céus para você. E você também, aonde estiver, daqui para frente, lembrar que também recebeu de Deus um presente, uma dádiva, uma pessoa especial para ser seu companheiro, que está sempre do seu lado, dialogando e trabalhando para que tudo ocorra ou transcorra da melhor maneira possível, de forma que os anjos dos céus estejam sempre do lado de vocês e no lar de vocês também. Eu digo a vocês, prezados, que os casais mais felizes, os casais inteligentes como vocês, eles levam para o novo lar todos os momentos felizes que viveram quando eram namorados, quando se conheceram, os olhares alegres, felizes, com aquela vontade, aquele desejo de se unirem e formar este projeto de vida. São momentos inesquecíveis. E os momentos também, quando eram noivos, que se alegraram, que projetaram na mente e no coração este momento alegre que vocês estão vivendo agora. Eles levam para os lares. E eu tenho absoluta certeza que vocês também haverão de fazer assim. Porque sentem esta alegria, este projeto de vida sendo realizado e naturalmente haverão de estar sempre juntos, dialogando e procurando contribuir com o Pai Celestial, para que tudo no mar de vocês, na vida de vocês, seja sempre perfeito. Recebam, portanto, esta mensagem, guardem no coração, na mente de vocês. Tenham muita alegria e muita fé no sobrenatural, naquilo que vem dos céus e que está sempre presente no lar de vocês, e que eles exigem, precisam desta união perfeita e desta colaboração para que esta união perdure para sempre. Tudo bem, mãe? Tudo bem, Flávia? Que Deus abençoe vocês. Tenham também a bênção da Santa Vovosa, nosso poderoso Espírito Consolador. Recebam a bênção de Jesus e de nossa Mãe Maria Santíssima. E sejam felizes juntos daqui para frente. Eu vou agora neste instante descer para orar, pedindo a bênção de Deus para este casal. Eu peço por gentileza que chegue um pouco mais para frente, se ajoelhando aí na mesa, nós iremos dar continuidade a este cerimonial. Convido a igreja para que se coloque em pé. Bondoso e Santíssimo Deus, nosso eterno Pai,
nosso Criador. Mais uma vez, elevamos ao Senhor a nossa sincera gratidão e adoração. Adoramos pela Tua bondade e pelo Teu imenso amor. Adoramos também ao Teu amado Filho, nosso Senhor Jesus, que nos trouxe a vida e nos ensinou a viver como filhos de Deus nesta terra. Uniu os nossos corações para que possamos nesta terra ser a família sagrada de Deus. E aqui, ó Pai, diante do Teu tabernáculo santo estão os Teus filhos, Rui e Flávio. Reconhecem a grandeza do Teu amor, do Teu poder, a Tua bondade, o Teu querer. O querer uma vida perfeita, uma vida de paz e harmonia. Eles entendem assim. E por entenderem assim, vieram aqui formar esta aliança perfeita de amor, de carinho, de afeto e de perdão. Por isso, nesta oportunidade, eu rogo ao Senhor, ó Pai, que juntamente com Jesus, Teu amado Filho, Nossa Mãe Maria Santíssima, a Santa e Querida Dolorosa, nosso Profeta Apostólico, o Santo Irmão Amado, estejam sempre no lar destes Teus filhos, abençoando-os, dando-os sabedoria para que possam se entender e viverem de conformidade com a Tua santa e bendita vontade. Os Teus anjos não se escondem deste novo lar, mas estejam presentes, sentindo estes corações, reconhecendo o Teu amor e cumprindo a Sua parte de aliança. Ó Pai, nós entregamos este casal, esta nova vida à luz, aos Teus cuidados. E que tudo neste novo lar seja feito para a honra e glória do Teu Santíssimo Nome, do nome dos Teus santos, dos Teus anjos, em especial Jesus, Nossa Mãe Virgem Maria Santíssima, a Santa Rosa, o poderoso Espírito Consolador e o Profeta Apostólico, o Santo e Querido Irmão Amado. Amém. Vamos ouvir agora o hino que será apresentado pelos nossos irmãos coristas. Oh,
nesse cerimonial. E a cerimônia está encerrada. Digo a todos que os noivos estarão se dirigindo à porta de entrada, e aqueles que desejarem cumprimentar, poderão então se organizar, e eles irão receber os cumprimentos na entrada do templo. Muito obrigado a todos.
Música.